Amigos ligados no TV Cifras, muita paz a todos vocês. Estou de volta com mais uma videoaula voltada para violão flamenco, dessa vez trazendo para vocês um tema que se chama Zorongo, de Juan Martín. Como vocês já puderam observar no início do vídeo, é um tema muito fácil, muito simples e ao mesmo tempo muito bonito e melódico, onde com essa música vocês podem colocar em prática a última técnica que eu ensinei na aula de dicas de flamenco, onde a gente trabalha o polegar em frases de violão flamenco utilizando o polegar apoiado nas cordas, tirando um timbre bem característico. Mas antes de mais nada, vamos esclarecer umas coisinhas importantes dentro dessa aula, né? Para começar com o título da música. Para quem não sabe, zorongo é uma dança flamenca como muitas outras danças existentes dentro do estilo, como além do zorongo, nós temos a solear, o taranto, a rumba, passo duplo e muitos outros estilos, né? Dentro do zorongo, uma coisa que é muito característica é a presença de acompanhamentos instrumentais juntamente com cantos. Normalmente, dentro do zorongo, essas letras seguem temas de amor, né? Seguindo sempre uma métrica literária característica. Agora, violonisticamente falando, né? Para início de conversa, esse tema é todo desenvolvido com um capotraste na segunda casa, tudo bem? Caso você não tenha ainda esse acessório no seu violão, não tem problema, porque na tablatura eu escrevi de um jeito como se tivesse com cordas soltas, né? Sem nenhum capotraste, tudo bem? Você pode tocar isso a partir da segunda casa do violão sem o capotraste. Mas se você tiver a oportunidade de tocar essa peça com o capotraste, você irá conseguir atingir um timbre perfeito para a música, né? Já que a composição é exatamente feita em cima dessa tonalidade no violão. E falando em tonalidade, com a utilização do capotraste, toda a música é desenvolvida em cima do campo harmônico de Lá maior, tendo uma pequena modulação na sua parte B, né? A música em si ela é muito pequenininha. É uma peça exatamente para quem está começando no violão flamenco colocar em prática as primeiras técnicas. Mesmo sendo uma música fácil, ela vai exigir de você postura, pegada, ela vai exigir de você muita interpretação, cuidado com o tempo de cada nota, ok? Já que nós temos uma peça para violão bem curtinha nessa aula, então nós vamos conhecer toda a tablatura, né? Envolvendo a parte A e logo em seguida a parte B, para daqui a pouquinho a gente conversar sobre a forma de tocar cada trecho. Thank you.
Vamos então nos concentrar agora na primeira parte da música, onde a gente prepara esse acorde aqui, né? O Lá com sétima. Tá vendo? Então, essa primeira nota aqui, ó, com a cordinha solta, né? Você pode usar o dedo anelar com a técnica do violão com apoio, ó. Apoiando na corda de cima, né, ó. Mas não é um apoio forte, tá, pessoal? É um apoio leve, ó. Tá bom? Pra não ficar assim, tá, ó. Arranhando a nota, né? Tem que ser uma coisa bem sutil, ó. Ok? Quando você toca a nota solta, imediatamente você acrescenta o dedo 4 aqui na terceira casa, pensando com o capotraste, tudo bem? Sempre pensando com o capotraste em qualquer referência que eu passar para vocês nessa aula, tá? E aí você desce com o polegar de uma forma natural, da quinta corda em diante. Tudo bem? Veja que essa descida, ela ao mesmo tempo que é uma descida bem sutil de polegar, mas ela tem uma presença, ó. Não é uma descida tão levinha assim, né? Quando eu digo sutil, é que a mão ela tem que vir de um jeito suave, ó. Tá legal? Então... E toda essa frase sem apoio. Com essa nota ligada, ó, novamente eu utilizei o dedo A com apoio agora, ó. Perceberam? Então eu tive uma pequena frase sem apoio, quando a gente tem aquele movimento de ganchinhos, e alguns momentos utilizando a técnica da digitação com apoio, tá? Muito comum dentro do violão clássico também. Esses efeitos sonoros utilizando a técnica do violão deixa toda a sua interpretação mais rica e, obviamente, a música mais rica, né? Então esses detalhes são importantes. Aí a gente tem a repetição, tá? Sequências harmônicas e melódicas, sendo que a primeira vez a gente faz com mais peso porque a gente tem a presença de bordões, né? Ó. Nessas duas notas, vocês têm duas opções. Ou intercalar os dedos e M, ou simplesmente repetir o mesmo dedo por causa do timbre. Nessa situação, não tem problema se você repetir o dedo. A gente diz para evitar de repetir o dedo na mesma corda quando a gente tem frases muito rápidas. Mas quando a gente tem frases bem lentas como essa, não tem problema, é mais por questão de interpretação. Tudo bem? Um outro detalhe importante nessa primeira frase harmônica e melódica é o bom posicionamento de mão esquerda, né? Porque a gente tem aqui muita troca de baixos, né? De notas graves com notas agudas. Então a sua mão, o seu pulso, ele tem que estar bem projetado, ó. Ah, principalmente aqui, ó. Para a barriguinha do dedo 1 não abafar sem querer a quarta corda, ó. Porque essa nota é importante, ela dá um colorido nessa harmonia, ó. Pra não ficar assim, ó. E desse jeito, né? Então, a mesma frase sem os baixos. O interessante é o dedo 1 aqui posicionado durante a execução da frase, ó. Agora. Ajuda a manter mais a harmonia da música, né? Então, de novo, essa mesma frasezinha. Ah lá. E aí a gente repete toda a parte A. No mesmo andamento. Chega nessa parte aqui, ó. Dá uma leve ralentada, porque entra a parte B quebrando a fórmula de compasso, ó. É um dó maior bem expressivo, né? E aqui a gente vai utilizar a técnica do polegar da aula passada, ó. Estão lembrados, ó? Ah lá. Agora, uma outra coisa curiosa nesse Lá maior aqui, ó, é um jeitinho flamenco de fazer o Lá maior. Normalmente, dentro do estilo flamenco, a gente encontra muito Lá maior feito desse jeito aqui, ó. Com uma meia pestaninha, o dedo inclinado, o dedo 1, né? E o dedo 2 completando aqui na segunda corda. Na verdade, essas três notinhas aqui feitas desse jeito, ó. Porque aí é um jeito muito fácil de utilizar, tendo aí
livres o dedo 3 e o dedo 4 para fazer pequenos floreios na frente desse acorde. Coisa que, se você tivesse assim ou assim, seria praticamente impossível de fazer. Então, já vem se acostumando com esse tipo de Lá maior, ó. Tá legal? Então, de novo, ó. Essa descida, ela é bem expressiva, né? Essa frase apoiada, ó. E esse Lá maior conclusivo, bem sutil. De novo. Essa frase aqui é apoiada. Quando você toca essas duas notinhas aqui, ó, aí o polegar ele já vem com a técnica do violão erudito, ó. Ó, sem estar apoiado. Tá bom? Então, olha lá que bonito, ó. Interessante aqui, ó. Levantar o dedo para cortar a nota para não ficar assim. E sim. Repete. Com notas ligadas agora, ó. E uma vez concluída a parte B, se repete toda a música. Nessa repetição você pode ser até um pouquinho mais expressivo, né? Bem sutil os finais, ó. Pra dar vida à sua interpretação. Cheio para a gente colocar em prática as primeiras técnicas flamencas, executando o tema muito fácil, de rápida compreensão, né? Cuidado com os detalhes da parte técnica e da parte da interpretação, tudo bem? Então, bons estudos e até a nossa próxima videoaula.